Oi pessoal, tudo bem? Aqui estão umas dicas pra gente fazer um low poly em que esse rabinho dele tá expresso só por um plano com essa textura vazada transparente. O meu high poly é uma mesh. Eu obtive ela a partir de um objeto do tipo curva. Vim aqui, né, no painel de editar as curvas, dei um bevel para ele, resolução, completo. Né, tá com o material, tá. Como a gente beca isso? Meu low poly tá no mesmo lugar aqui, né? Esse é o low, esse é o high. Para a finalidade do bake, eu abaixei só esse rabo aqui, um pouco para cá. Nem preciso, poderia baixar um pouco para cá. Aí o que? Eu pego o high, pego o low, pego uma imagem branca, né? E bake as coisas. Venho aqui, normals, bake. O normal pode ficar assim. O Ambient Occlusion vai ficar assim. O Specular pode ficar assim. Todos, estão vendo que todos têm esse fundo. É, não é transparente o fundo para esse plano. Se você for bakear assim o Color Map, Textures e Baker, o fundo não fica transparente. A gente quer obter isso aqui, ó. Ele não está ficando assim, ele está ficando assim. O que, que a gente tem que fazer para conseguir com que o Bake escreva os pixels em alpha aqui? A gente adiciona um plano e coloca abaixo. Se o Bake vai projetar ortogonal isso aqui para cima, em direção ao low poly, a gente coloca abaixo ainda do objeto um material transparente para ele escrever essa transparência. Venho aqui configurar o material desse plano, esse plano auxiliar. Eu vou habilitar transparência do tipo Ray Trace e 0 Alpha, 0 Specular. Agora sim, ele faz parte do meu High, né? High. E o Low por último. Agora, quando eu for bakear, textures, habilito clear, criar uma nova. É, não. Agora ele bakeou transparente, aí é só texturizar normalmente. O low poly aqui, já botei essa textura normal. O alpha, habilita use alpha in image, habilita use alpha in image sample, habilito alpha aqui. Mas não só na textura, como no material do low poly seu, você tem que configurar também a transparency. Pode ser usar transparency mesmo, zero aqui, o meu já estava zerado, mas no seu você tem que zerar esses valores que estavam em 1. E pronto, é isso, obrigado.